dia, Leste, Nordeste, Minas, salve o som! Ei. Chegando na hora boa, na hora sagrada, na hora do almoço, para se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o Balanço Geral, a partir de agora, vocês já sabem, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce, é destaque aqui na nossa telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste. Eu e você somos parte desse timaço da informação, inaugurando mais uma semana abençoada. Não me abandone, vem comigo. Segunda-feira, dia gostoso, 29 de agosto. Ela, Monier, contando aí 30 e 31, já vai acabar agosto. Eu falei pra vocês preparar pro 7 de setembro, comprar as coisas do Natal, que tá passando rápido. O BG já está no ar com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Vituruna. Eu vou precisar de ajuda, acho que não. Ali é bairro de Lourdes, né, Lamonê? Hã? É a igreja de Lourdes, olha lá. Bairro de Lourdes, igreja de Lourdes. Esse bairro que é gigante. É, menino, tem um hambúrguer gostoso ali naquela esquina ali, hein? Ah, é bom demais. Mas não vou falar, ele é meu telespectador. É o Neudi. Um beijo pra você, Neudi! 32 graus de temperatura, sol com aumento de nuvens ao longo do dia. Aí, ó, à noite, sabe o que vai acontecer? É, ocorre pancada de chuva. É o que tá marcando lá, ué. Umidade relativa do ar entre 42% e 96%. É umidade relativa, né? Não é absoluta. Nesta edição, sob o comando de Felipe Ribeiro e Saulo Bernardo, você vai ver, rapaz é morto a tiros dentro de casa, diante da família na zona rural de Teoflotone. Micro-ônibus de Capelinha tomba e mais de 10 pessoas ficam feridas em acidente na MG-120 em São João Evangelista. Terminou neste domingo em Teoflotone a Exponor, maior mostra empresarial do Nordeste Mineiro. E o noticiário não para por aí. Tem esporte no BG. O Galo, hein? O que aconteceu? Empatou com a América. É. E o Cruzeiro na Série B? Ganhou. Ah, você tá aprendendo, né? Daqui a pouco tem esporte. Como é que ficou o Corinthians? É o... Ah, vai ganhar do Bragantino hoje. Tem entretenimento, tem a sua participação no WhatsApp. Obrigado a você que nos assiste na fanpage da TV Leste no Facebook. E a você que nos segue aí no Instagram, né? No arroba TV Leste OF e no meu pessoal, arroba Nicomedes Felício. Vem comigo que tem informação no ar. O balai tá cheio aqui, ó.